화. Olá, oi, eu estou live, eu acho. True? Verdade. Estou com o microfone. É, sim. Ganda cena, meu. Barra. Dá para ver? Deixa eu ver se dá para ver. Deixa eu meter aqui no meu telemóvel para ler o chat. Famoso chat. Só ter aqui a segurar. Let's go! Gato com. Dá pois. Quem? Não entendi. Mino, entendo. O que quiseste dizer? Eu não sei se está muito alto ou não. Dá para ver. Música, atenção um bocadinho. Tem uns 15. Tá bom. Isto assim. Actually, assim. Creatures. Sim, isto, whatever, assim, isto também, assim, ok, mundo com mods, ganda cena e tal. Já marquei aqui o spawn. Bell spawn. Pera, o C não era. Está a encravar, primeiro tudo, tenho que ver se está a encravar. Eu não sei se está a encravar ou não. Vou acreditar que não. Ora bem. Isto ainda não preciso de nada disto. O que é que eu agora quero fazer? Quero começar com os básicos. Apanhar madeira e tal. E nem eu sei que mod é que este modpack tem. Muito bem. Se há alguns tipo. O Ender.io tem o. Botânia, que eu acabei de apanhar uma flor. Não, ainda não tens namoradas, véi. Jesus. Peraí que eu estou a lagar agora. Tenho ticker, open computers e Botânia. E o Jay. Tem o Jay. Também tem o. Mouse tweaks e tal. Essas cenas todas maradas. Está ali um garden, só porque sim. Eu acho. Tudo marado. Meu modo preferido. Uau. Qual é que é o teu modo preferido, OJ? Tenho Actual Editions, true, não preciso disto. Tenho Chisel também.
Ah, o mel das namoradas, meu. Modo favorito, melhor modo. Também tem o Immersive Engineering, que eu já sei. Por isso, já. Aqui acabar um bocadinho de pedra. Olha! Olá! Era isso que eu queria. Olá! Dá para partir cobre com madeira? Não. Qual? O Immersive Engineer? Não. Nunca mexi muito com ele. X-ray. X-ray. Não. Que X-ray? Fazer uma ferramenta com mar. Devia dar, também é pedra, tipo. Mas não, só dá para dar chisel. Ou então dá para dar tirar-me daqui, I guess. Ora bem. O que é que eu quero agora? Quero uma cama, né? Vamos fazer isto. Uma cena destas. Vamos fazer isto. Isto é um crime? É. O que eu vou fazer agora? Mas tem que ser. Que é. Não tenho carvão. Tem que ser assim. Anda mais rápido. Será que tem fornalhas mais rápidas? Furnace. Tem. Yeah. Blast Furnace e não sei quê. Isto é bem fixe. Easy, leva o que eu vou fazer tesouras. Fucking escadas, meu. São bué de eficientes. Se tu pensares. Olha. 7 sticks. 7 sticks dava para 3 itens e meio. Com 7 sticks fazes 3 escadas, já deu para 4. Até deu, dá para 4,5. Ah, pois, eficiência. Eu. Que, a minha picareta. What? O que é que eu fiz? Ah. Para! What the fuck? Bruh. Eu clico com o botão esquerdo. Fucking vai lá para dentro. Ah, vai então. Faz isso então. Que engraçado. O que é que dá para fazer com um cobre? Ah. Oh. Brincas. Tem o PAMS, ó. Tem o PAMS. Let's go. Isto, eu acho que eu não tenho nenhuma cena de nenhuma quest book ou alguma cena assim. Quest giver? Ah, isto é cosmética. Deixa-me ver. Controls Blood Magic, Builders One, Korean Dinner, yeah. Chisels on Bitches, Dark Steel Armor, Gameplay, IC2, que é que teria as quests? Nada disto por enquanto. Zoom, perspective, full screen, yeah, isso aí é. Movimento, multiplayer. Nada. Vê o livro do canto de cima esquerdo quando abres o inventário. Este é do Materials. Este aqui é. Do, isto aqui é tipo 3 manuais de cada modo. Isto é do Tinkers, não é? Isto é. O que é isto? É cenas deste modo. Environment do LOL. E isto é do Open Computer. Não é. No inventário. Ah!
Ei, és bué de esperto. Não, não tem. Tem guias só, não tem quests. Azul! Sim. Mas tipo. Server info. Ainda vou mudar aqui DDoS. Advancements, não é achievements, não é advancements. Só é. Tem os normais, I guess. Tem bués. Tem bués, digo disso, mas já. Pronto, já o modpack sem quest também é fixe. Tu és livre para fazeres o que quiseres. 1.10. True. Ganda Palmeira. Como é que é? Olá. Cantigo 1.10. Isto aqui. Eu acho que nunca joguei 1.10. Tipo 1.10, 1.10 mesmo. Acho que nunca joguei. Estou bem. Eu estou bem. Como é que tu estás? Bi. Eu preciso de uma cama. Porra! 5 lãs! 6! Uma caiu para ali para baixo. Ganda ovelha! Tchau! Dar Wolf 1.10, já, bem fixe. Eu era para tentar, só que eu acho que o meu PC não aguenta, ganda LOL. Que estás a falar? Tens Minecraft Bedrock? Eu não. Não tenho Minecraft Bedrock. LOL. Como é que. Música baixinha? Eu tenho a música do jogo, só que não está a tocar. Posso meter música do Spotify baixinha? Nunca joguei Dire Wolf. O meu primeiro modpack. Não sei. Não sei mesmo, já foi há bué tempo. Copyright. Free music. Copyright free lo-fi. Deixa eu ver se é assim tão mal. Assim tá bom, o volume. Se tiver fixe, tá fixe. Não ouvo. Muito mais alto. E assim já ouves. Aí é meu, renda-me trigo aqui. Obrigadão. Tá de fundo fixe. Nice. Ai tal. Eu quero dormir. Ainda preciso fazer uma casa. Aqui está tá a grande spot onde eu estou. Se eu tentar meter a cama, vai ser o sítio onde vou ter que cama para sempre. Vacas! Como é que é? Vou meter aqui. Ah, acho que a parte é a relva mais rápida. Por coisas modos. Camas coloridas já. Eu sei. As camas coloridas só vieram num ponto 12, eu acredito. Old ribs. What? Dá para comer isto? Ganda cena. Não concordas? Eu concordo.
Tinha aqui a cama, tinha aqui vacas. Bué flores ali, só agora que eu vi. Minha cama está para aqui virada. Eu vou fazer isto tipo um canto. Minha cama vai estar virada para a parede. Eu tenho dois ferros, eu podia já fazer cenas de chisel. Só para ser mais bonitinho. O gajo só come umas raízes que achou no chão. Truda. Deixaram-me, eu como. Se me deixam. Eu. Então, aqui tem a cama. Depois aqui vou ter tipo as fornalhas. E a crafting table. Aí não. Isto tem que ser ao contrário, isto assim fica bada estranho. Isso. Que dormir virado de costas para a porta. Não, não vou fazer isso. Só vou ver se como é que é esta madeira. Até que é partir mais madeira, né? Machaders. E. Motherfucking enxada. Let's go, time to farm. É aqui não parte mais rápido. Zoom. Tem ali badar. What the fuck é que eu fiz? Golden log? Eia! Ganda cena! De onde é que eu ganhei isto? Foi da árvore que eu acabei de partir. É só um bloco de ouro. Já me vai ajudar, boia. Me apareçam mais. Porra, eu estive a jogar este jogo durante uma hora antes de fazer live. Parti bué da árvore, não me calhou nada disto. Tinha que ir bué da papoulas. Deve ser aleatório. Mas deve ser uma chance pequena então. Se tiver a dar uns lag spikezitos é porque também me está a dar. É normal. Quanta madeira que eu irei precisar. Só vou partindo. Mining away. Para, dá para duplicar isto? Dá para fazer 9 na fornalha, mas dá para tipo. Ok, então é duplicar. Dá smelt. Pov, és um homem capitalista e estás na Amazónia. É só partir as árvores, puto. As árvores não servem para nada. É só para a madeira. Estou a brincar. O pessoal que é coisa e tal das folhas. É brincadeira. Agora estás a dar música. Agora não quero. Mas olha aqui, até vou replantar e tudo. Replantamento time. Easy. Tem ali bada coisitos. E aqui random pedra tipo saída de fora. Estou cheio da fome. Gana lag spike. Ok, voltou. Porquê que ainda está a tocar? Está a tocar música. Porquê que está a tocar música? Está no offline, está no off! Jukebox? What? True, tenho um ovo, mas estou confuso agora. Porquê que está a tocar música? Não tenho, eu não. Bruh! Por que é que está a tocar música?
tinhas tudo perfeitinho, ainda por cima. Vou meter só mais ou menos, olha. Fuck it, agora vais estar a ouvir música de Minecraft. Também é boa. Ah, é. Beans. Preciso de um baú. O teu personagem está a ficar insano. É. Mas pronto, agora olha. Quando a música do Mano acabar, vamos meter a de Spotify outra vez. Oh my god. O que é que eu quero guardar? Isto não preciso ainda. Isto é zumba e tal. Isto tudo. Isto. Isto está para meter, eu acho. Não dá. What? Tem uma cena, um bloco flexido, true. É só para dar flex. Dá-me tu ovo. Obrigado. Está tudo aqui então. Bué desorganizado. Mesmo assim, está aqui sendo desorganizado, mesmo assim estava desorganizado, mas olha. Vou fazer só uma pá. Assim, pá. Já vou aqui cavar a som. Isso é. Hã? Isso é no fogão do bloco coisas. Ah! Já entendi. Understandable. Isto vai ser uma mini casa, meu. Eu quero a minha porta aqui. Aqui. Aqui tem a porta, vou ter que cavar aqui também. Depois tenho ali uma double chest. Aqui um double chest. E vou ter aqui mais um double chest ao pé de. Esta versão dá para meter um double chest ao pé do outro. Não. Tenho que fazer trap chest. Ah, mas podia ter um modo. Ok, não vou. Então eu vou. Um bloco. Depois aqui mais um double chest. E não vai estar no canto, vai estar assim. Assim. Pau. Vou ter aqui três espaços. Depois e tal. Tá ok. 39 blocos de pedra que eu vou precisar. A minha mina, cavação, cavadora. Vou só trocar isto para aquilo que eu gosto. Tem de ser trap, estou a procurar uma tipo barrel. Epá, tem outros chests, tipo. Ok. Tens tipo os chests do quark. Se eu fizer um de birds fica diferente. Eu acho que dá para meter de lado, mas olha. Já está. Quero fazer a minha mina, mineradora de mineração. Deixa eu ver. Epá. Se aquilo está. Aquilo está assim, então eu vou fazer isso deste lado, I guess. E depois meto a minha cama. Aqui. Assim. Sério. Prontos. Tens ali mais uns baús que eu já podia meter, mas eu vou. Queria fazer a minha mina primeiro. Sim, a porta está aqui. Eu saio. Onde é que é a minha mina? Pode ser aqui. Só que aqui tem tipo grande lagoa. Por isso eu vou deixar ela estar. Eu venho para aqui. A minha mina é para aquele lado. Por isso eu vou fazer para aqui. Floating bed. É uma referência.
sei lá o que é. Tu imaginas? É uma referência de. Isto não dá para dar smelt. What the fuck? É, só dá para fazer isto. E outras cenas. What the fuck? Manju. Dá para fazer stock! Isso é bem bom! Oh! Da carro. Eu nem tenho tochas. Oh, carvão. Nice. Logo quando estava mesmo a falar também. Então aqui. Carvão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fica a risco o stock market. Está a ficar de noite. Ou então eu é que estou aqui e tal. Ah, dá para ver alguma cena aí? Provavelmente não. Porque eu sempre que vejo vídeos, mano, nunca dá para ver nada. Eu estou a ver tipo bué da mal, mas dá para notar o que é carvão, o que é que não é. Já está de noite. Vamos para a cama. Estou com fome. Por acaso dá? Nice. Isso é fixe. 29, ainda não está. Não dá para. Porquê é que não dá para comer feijões simplesmente? Vou tirar isto, meto isto aqui, transforma isto nestas cenas e tal. Oh! Vai fazer tochas com isto. African lifestyle. Sim, eu tenho raízes, mas tipo. LOL. Toshana, fuck it. Ganda. Ué? What the fuck? Só gastou um ouro. Yeah, faz sentido. Não sei o que é isto. Hello, bastard. É One Piece, puto. Eu vi-te a crescer. Só que este só faz duas. Estou a gastar mais ticks. Isto é. Vou fazer de carvão normal, why not? E o resto transforma de volta em carvão. Vamos ter com a Vivi e o Cocodile. Foi tudo aqui. Vou ter aqui uma tocha. Vamos tapar. Está feito. Ainda estou cheio da fome. Mas já. Ei, meu. Limestone. É mesmo isto que me vai ajudar a sobreviver. Alabaster. Olha. A falar dele. Que é isto? Assembler. Ah, é daquele modo todo estranho. Tá bem, whatever. Eu já tenho offhand. Parece que são blocos de quartzo só. Avengers. O que é que temos de Avengers? Ah, é lá, Ruby. LOL, isto aqui também é com picareta de ferro e tal. Vamos para cima. E agora, vamos lá ver com esta pedra. Com markers, fuck it. Deixa-me só fazer tipo umas
18. Me fica bem. Deixa eu olhar para o meu próprio chão. Ok. É tipo isto. Só que isto para pedra fica estranho. Deixa eu experimentar. Epá. Já fica bastante estranho. Não é para meter tochas. Madeira só com pedra. Epá. A fazer com stone brick só com podres. Tive preguiça de lhe dar smelt. Agora vem mais com 5. Pronto. Stone brick dos pobres. É mesmo. Agora eu vou. Como é que eu vou fazer isto? Isto eu devia mostrar. Eu não sei se tenho. Jesus. Eu tenho algum corner block? Será fixe? Tu que vê tudo. Tanta velha. Aí. Para que é isto? The fuck? Grated Hopper. Ok. É a grande cena. E fixe. O gajo só tem uma iron bar lá em cima. Fuck it. O que é isto? What? Isto tem. What? Okay. Throwable signed book? What? Throwable golden apple? What? Transpose? Ah, isto já não é. What? Tenho 10 abelhas. Onde é que estás, abelha? Beesmoker! Aí, o meu ganda. Coisinha. Com bronze. Eu não vejo aqui nada. Aí, a porra. É whatever, eu faço coisa e tal. Vamos ver, vamos. É a grande diamante. Ok. Uau! Gandas alóis! Tech Reborn! Que é ganda árvore! Eu vi-te a spawnar! Vamos ir para a primeira página, que é isto? Ah! Weapon case, tá bem. Eu vou fazer de madeira normal.
Fazer de madeira clara. Fuck it. O que é que tenho aqui fixe? Fancy crate. Vou fazer de. Smooth. Ainda smooth. Vou fazer de smooth. True. Assim. Eu estou a pensar bem na casa, mas eu nem sequer devia, porque assim, se eu não estivesse a pensar tanto, eu ia ter uma desculpa para não estar fixe a casa, mas como estou a pensar ainda um bocado, vai ficar fada podre. Pô, tá, está fada tempo para nada. Precisarei. Preciso de comida também. Porra. Cheio da fome. Matas animais? Não, eu não mato animais. Cada um coelho só veio sprintar bué da festa. What the fuck? Como é que é, coelho? Voltar para casa, voltar para casa. Ganda casa, não. Aquilo é casa. Estou lá quase. Deixa-me dormir. Quero ir dormir. Quero ir dormir. GG. Objetivo concluído. Preciso de mais disto. Ou não? Eu não tenho aqui nada. Ah, 3, 2, 1, 0. Não tenho nenhum balde. Eu posso plantar as cenas já à volta, por enquanto. Plantar isto, esta é comida. O resto é mais que se lixe, por enquanto. Fuck. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21 e agora 22. Portanto, é isto. Fuck you. Mais dois. Tá fixe. Bem, posso plantar flex. Ai ai ai, Stardew Valley. Ok, preciso de uma picaleta. Uma picaleta. Apesar que não tinha madeira já, pô. Dá para fazer sticks assim. Ah, mais fácil. Organizas. Lagas também. Porquê é que desapareceu aqui? Ah, foi canola. Aqui o outro chest só para ter aí por enquanto, fazer uma picareta e uma pá, picareta e pá, picareta, pá,
Nice. Quanto é que isto está? Dá 9 de dano, não preciso de espadas. Preciso de madeira branca, isso é que eu preciso. Olha que se... dá para fazer as três picaras de ouro, olha que são rápidas. True, mas tipo. Não quero. Dá para usar o ouro para mais cenas aqui no modo pack, não é vanilla que eu estou a jogar. Mu para ti também. Dá para comer isto? Eu tenho pumps, porque é que eu estou. Sou bué da burro. Dá para transformar seeds em comida. E tem ali cenas também. 26. 26 já dá. Olá! Depois dá para formar uma pá de ouro e quase já. Uma enxada de ouro é a cena mais inútil mesmo que existe. Enxada de ouro. Enxada de ouro. É que o resto é tipo, é rápido, yeah. Mas tipo uma enxada de ouro. Ou uma espada de ouro. É estúpido de fazer. Fazes o quê? Agora já está mais rápido. I guess. Dá-me este sal. Obrigado. Quanto sal é que isto foi? 2 stacks, está fixe. Eu vou ter que começar a organizar a minha plantação, senão. Puf. Aqui boa de cenas. Isto é clay, vou precisar. Sai. Era para lhe bater, mas pronto, está-se bem. O arroz protegeu-te. What the fuck? Ok. Salty streamer. Só se aparece. Minhocas! Isto é as minhocas, Badafish. Let's go. Um gajo fica bem excitado por minhocas.
Cucumber. Já tá tudo. Ok. Tem aqui mais sheets. Vou guardar isto. Guarda isto. Guarda isto. Tenho aqui seeds de canola, flax, e hemp. É só isso, né? Tá fixe. Ainda não cresceu nada. Eu devia eliminar isto, senão elas não crescem à noite. Está um magma cube, é do nada. Ou tava, já não sei. Uma chisel. Ei, uma chisel não perde durabilidade? Ganda cena. Só agora que eu reparei. Wow. Incredible, man. Assim é que é. Agora o telhado é mais complicado. Provavelmente vou fazer de limestone, né? Só para ser mais fixe. Ora bem, eu vou minerar agora. Vou levar só meio stack de terra para blocos. Vou levar sticks para tochas e é isso só. Cobblestone tenho lá muito. Duas picaretas de pedra. Vou ter que precisar de mais sticks. Ok, o chisel não preciso. E é isso. Tenho poucas tochas. Tenho que fazer mais. Mais tochas. Mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá, ok. More like limestone. Epá, lol. Já vai estar de noite. Acho que dá para comer cactos aqui. Fuck. Cactos, como é que é que eu faço com eles? Ok. Não dá para fazer cactus soup, que é com stock. Dá para usar como fuel. Slime ball na cena. On. Boa chef. Ah. Eu não consigo dormir se eu estiver com fome. Pois é. Não! Adormece! Come on! Vou ter que comer uma pilha de arroz para adormecer. Que engraçado. Fuck it. A pilha de arroz. Fazer aqui. É, vai ficar bué da mal. Espera. Se eu meter este baú para aqui, posso meter aqui grande a janela. Não, isto era meu. Também já posso guardar isto. Agora isto. Agora faço aqui um buracão. Mete isto. Espera aí. Tem aqui mais uma madeira, não? Isto assim. Com isto aqui. Não. Actually. Yeah, sure. Dá-me só uma stone e o chisel. Chisel. Dá-me
Estou no brico dos pobres. Obrigado. Isto aqui, isto aqui. Está feito. Janela. Vou transformar esta madeira para normal, só para não dar confusão. Ixi. Só faltava eu comer. Oh, falta-me uma porta também. Esqueci disso. Tem alguma porta fixe? Diferente? Aí, what the fuck? Ah, é um cão velho. Balsa. Mahogany. Reinforced door. Ok. Eu vou fazer a famosa. Birch door. Dá para fazer, dá para craftar o quê? Com portas. Vou usá-las na fornalha. Irei ter que me ausentar durante um bocado, na boa, vai lá. Diverte-te na tua expedição. Eu preciso é de comida. Eu tenho as seeds. As minhas seeds. Eu não tinha bué das seeds. Tenho 3 trigos. Não, eu preciso mesmo de farmar. De mineração, não vou lá nenhum. Let's go! Não sei se eu minero aqui. É mais seguro minerar aqui. Bem. Isto vai ter que sair do caminho, né? Só agora que eu reparei que eu tirei a música de Spotify. Tipo, começou a dar do Minecraft e eu parei. A de Spotify. Tá pesado. O que é que este gajo me mandou?
Eia, meu, bauxita. Brochita. Isto aqui nem. O que é que isto faz? Uau! Uau! Faz cenas. É que boa da carvão, pá, aqui. Mais? Quando a pessoa pensa que é o último, não. Pá, não. O que é isto? Dizito. Isso é normal. Brochite! Como é que é? Onde é que eu estava? Onde é que eu estava? Estava aqui. Está tudo com luz, está tudo fixe. Não quer que ninguém spawne. Ir cavando para baixo assim. Uhui, olá. Hello, you. A música não está apropriada, mas já não vou. Que anda porque é que está aqui random limestone, mas já não. Que anda cena. Espera aí, deixa-me só. Consigo voltar, consigo. Tem alguém? Tá aqui ninguém. Opa. Tem aqui quartos. Mais quartos, eu preciso disto. Eu vou começar a levar dano porque fome. Dois de quartos, nice. Preciso de mais um, só. E de mais carvão, porque carvão é bom. Tenho um jogo no normal, por isso só vou ficar meio coração. Ainda bem. Eu não vou morrer aqui hoje. Tina. Nice, também. Osmium, muito bom também. Dá para fazer tools com Osmium? Tem uma versão que dá. Não sei se já é esta. É. Nice! É bué da bom osmio. É melhor que diamante, eu acredito. Ai! E yeah, é, mas. Pera, o que é que eu estou a lagar? Porque eu estou com fome, já estou aqui a delirar. Black Quartz do Actual Editions, é isso mesmo. Ups, menos uma. É a minha última picareta. Só preciso mais de um quartzo. Brochito. Que ainda não sei. Come, eu não tenho comida. Eu moro em Lisboa. Gravilha. Voltar a... Só tenho 6 ferros. Ah, isso é da pouco. Vou voltar para cima. Tenho aqui só este cobrezito. Que eu quero. Give me the cobre. Mármore, oh, carvão. Minério.
minera tudo. Eu queria limestone para fazer o meu telhado, que é este aqui. Por isso é. Vai ficar bué da podre, mas olha. Para ser diferente. Podia fazer o meu telhado com folhas. Eu não sei se ia ficar bem. Eu tenho que ter cuidado que eu estou no meu coração. Como é que eu volto? Pois, eu estou aqui a partir isto. Sim, é só sempre. Sempre a descer. Pronto, já está. Só aqui um bocadinho de chisel, de limestone. Dá para fazer alguma comida com flores? Deixa-me ver. A flor mais básica. O que é isto? Não, não dá. Dá para fazer uma pintura que dá para fazer uma fita métrica. Uau! Paintball? É, vai fixe. Glow panels, plástico, blocos de plástico. Jelly beans. Açúcar. Ok. Donuts. É só bué de tintas. Fairy bread. Manteiga, tofu, não sei o que é. Eu tentei correr agora, não correu muito bem. Dá-me só mais este cobrezinho e vou lá para cima. Quartos. Nice. O que é isto? É tin. Oh, nice ferro. Isto é o que eu preciso, mano. Se eu tivesse um bom acesso. Nice. Hierro. Vamos lá para cima. Tive a sorte que não spawnou aqui nenhum monstro. O meu coração. Shit, está de noite. Está de noite. Ai, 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 para. Dorme, dorme. Arde até o inferno. Tenho que ter cuidado com as aranhas. Cuidado com as aranhas. Oh, fuck, o que é que eu estou a fazer? Eu quero fazer. Deixa-me só arrumar as cenas que eu não quero. Acho que a música está muito alta. Pelo menos esta. Black Quartz pode ir, porque não dá para grindar assim atrás, mas isto tudo dá. Bauxite, dá para meter no SG 1000, mas isso eu não vou ter durante algum tempo. Fazer tools com isto é igual a de ferro. Carvão. Dá para fazer com sal o que é? Bloco de sal? Oh, no shit. Olá, Creeper. Água e flower. Dá para fazer dela, não vale a pena. Snowball e leite, não tem snowballs. Sal, água e açúcar. What
Estranho. Eu não tenho nada disto. French fries é fixe. Zombie jerky. Beef jerky. Ok. What? O que é que eu estou a fazer? O que é que eu estou a fazer? Não, eu não quero isso. Eu quero. Onde é que está o quarto que eu apanhei? Está aqui. Preciso de três. Preciso de pedra sticks. Acho que é só isso. Acho que eu preciso de alguma pedra assada. Eu vou só tipo 16. E agora vamos ver o grinder. É esse? Não. É isto. Quartz grindstone. Que é. Já precisa de stone. Preciso desta gear. Porquê que eu tenho isto? E vou precisar de manivela. Com 3 stones. Bem. Incrível. Vou meter. Sei lá. Posso meter aqui mesmo. Meto isto aqui. E isto é o quê? Isto. Esse, sei lá. Meto aqui trigo. 3 trigos. Está ali. Eu agora faço aqui um pouco de ação manual. Até este dia chega. Meti lá 3 trigos. Parou. Tenho aqui 3 flour. E com 3 de flour dá para fazer 3 pães. Ou seja, vou fazer um trigo para fazer um pão, em vez de fazer 3 trigos por um pão só. E dá para fazer a mesma cena com minérios e não sei o quê, mas é mais chance. Tipo, se meter um ferro, vem um iron dust. Depois dá para meter na furnace. Tipo, coisa e tal. Onde é que está aqui a fornalha? Está aqui, transformar-se em ferro. Tenho 90% de chance de ter outro. Por isso vale bem a pena. E é assim com o ferro e com quase todos os outros. Tem os mods que não são compatíveis, né? Tipo o bullshit, porque é estúpido. Mas já. Aqueles que são é fixe assim no início. Que já não estou a encontrar muito ferro. Enquanto isso daquilo da smelta stone. Gameplay, am I right? Deixa-me só tirar a tocha daqui. Como é que está? Ah, já está. Meto o bullshit. O comer ainda pode esperar.
Acabou? Ah, este leg spikezinho. Acabou? Let's go! 12 tins, 21 ferros e 7 osmas. Já me esqueci quanto é que eu tinha no início, mas já. Fiquei com o mágico, isso é de certeza. O que é que eu estou a fazer? Cola. Hora do pão. Ah, já sei o que fazer com a pedra lisa. Nice. Como é que temos de cobre? 14? Not bad. Pão. Que dá para fazer toasts. Dá para fazer toasts. Que dá ainda mais. Dá bem mais até. Uma tosta. Três tostas, quero dizer. E já estou cheio. Nice. Alumínio. Alumínio, quero dizer. Dá para fazer. Umas cenas. Dá para fazer umas cenas. Não preciso nada disto. Falta pouco. E já está, 34 cobres. Agora este aqui, vamos lá ver como é que dorme primeiro. Como é que eu faço o meu telhado? Com limestone. É limestone? É limestone, sim senhor. Ora bem, chisel. Limestone. Telhado. Para o telhado, deixa eu olhar para o meu telhado. É tipo básico. Só que estes big tiles não ficam. Ou ficam? Ficam sim. Tens para o telhado, está fixe. Parece areia, mas. Mas olha. Depois é só decorar por fora. Aqui eu faço só assim. Só mesmo para estar bem por dentro. Assim, yeah. Parece que está bem random, mas não está simétrico até.
Por fora. Tá bem, pô. Tá bem engraçado, mano. Temos só meter mais tochas aqui. E outra aqui. Acho que já a coisa tudo. Eu meti mal. Só para não ter tipo aqui um creeper a spawnar no telhado e depois boom. Tá fixe. Vou ter aqui mais uma também. Assim só mais à volta de casa, só para não spawnar. Gajos lixados, depois não consigo dormir. Até aqui umas tochas. Mais uma aqui, tá fixe. Como é que tenho aqui minhas plantazinhas? Temos aqui as minhas hempes. Nice. Temos fibra. Dá para fazer fios, eu acredito. True. Partir isto. Seis, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mais canola. É isso mesmo. Dá-me isso tudo. Comida, finalmente. Finalmente, comida. Porra. Bastante tempo sem comida. Comida foods. Isto aqui, eu posso partir só de cima, cresce outra vez, eu acho. Até. Guardo isto. Já está para transformar isto tudo com post. What's? Ok. Tipo isto dá para transformar em edges tipos. Spring salad. Spring salad. Spring salad. Epá, vou fazer umas spring salads com aquilo que dá, eu acho. Onde é que está aqui? Ok, random block. Limestone Big Tile, não, deixa-me transformar para normal outra vez. Ok, meti isto, não preciso disto, nem disto. O resto, yeah. Ah, isto também não. Está aqui. Okay. Spring. Escrevi tudo mal. Spring. Spring Salad. Fiz-me. Só fiz um. Nice. Não, que nada. Tem bué da Winter destas cenas. Ya, dá para fazer stock, é isso que dá para fazer. Ou dá para fazer bait. Posso fazer bait? Mete ali para a esquerda. Não dá. Ground trap. Whatever. Strings. Vou fazer 4 traps. Sticks. Trapdoors. Isto faz trapdoor normal. Não. Isso. E o que é que falta? Falta chests. Não, não, isso, três, quatro, aqueles chests normais, muda, obrigado, agora ground trap, nice, guarda o resto,
Cobra ainda está a fazer. Isto é muito simples. Mete isto assim. Ah, falta as traps, né? Spring. String. Spring. Preciso mais string. Onde é que tem isso? Está aqui. String. Nice. Ok. Preciso fazer umas trapezitas. Porque isto depois eu vou apanhar carne sem eu fazer nada. Não é trap, é bait. Bait. Fruit bait. Não dá. Isto não dá. Let's go. Isso. Isso, miúdo. Acabou. Isto é veggie bait. Mais veggie bait. Mais. Acabou. E agora. Não. Dá para fazer trap com mostarda? Como assim? Não dá para fazer trap com mostarda? Extreme chili. Ah, pois. Então, isto aqui, pois só para sobreviver. Já fiz bada bait. Chili pepper. O que é que dá para fazer assim só? Coisas. Dá para fazer lá nada. Peanut butter. É, dá boa. Espera, isto é. Sim, isto é só. Peanut butter. Nice. Barley. Dá para fazer trap, mas não tenho nada por enquanto. E já tenho este baú cheio. Tenho que começar a usar este. Vou começar a usar o da esquerda para comida. Isto é tudo comida. Isto é farm related. Por isso também vem comigo. Isto é comida. Isto também. Vem tudo comigo, isto também. É só isso, eu acho. Zumba. Tudo para aqui. Aqui como é que estamos? Nice. Bada cobra. Com cobra dá para fazer. Presser. Também já é bom. Um skillet. Vou já fazer. Um skillet. Skeleton. Até aí que eu vou precisar. Dá para fazer mais. Isto e tal. What the? Ganda scope. Desafios. Aquilo que eu não sei o que é. Posso fazer um pote e só span. São cenas que ainda não tenho. Porque está aqui uma bait? Okay. Pot sauce pan. Sauce pan é assim. Este é o pot. Sauce pan era. Como é que era? Tipo isto? Como é que era? A sauce. Sauce pan. Estava perto. Espera, mas eu já tenho isto. What? Não era só span? Era, eu já tenho isto, sou bada burro. Voltímetros. Bronze. Faz sentido. O que dá para fazer com bronze? Dá para fazer um press. Bronze pickaxe, dá para fazer armaduras, não sei o quê. Fazer o habitat grafter, faço ideia. Greenhouse, flame thrower. E tem tantas armaduras de bronze.
Ranch, uns espetáculos. Espetáculos. Nice. Já está de noite. Ah, esta saucepan vai para o lixo. Infelizmente. Ai. Está a motina, agora vai o ferro. Organiza isto tudo, já vai para aqui. O resto de carvão. Está aqui alguém? Isto já foi. Ai, não meti. Foi bem burro. Até aqui grain bait. Grain bait. Veggie bait e veggie bait. Está a funcionar? Ainda não sei. Mas já. Só se pena a Deus. Bem, vou acabar a live.